Vocês pediram. E ela está aqui, Peter. Ninguém pediu. A gente colocou mesmo. Ela está aqui, a minha mãe, Dona Kika, gente. Vai responder tudo. Tudo. Vou ser super sincera. Vou abrir o jogo. Também não precisa de tanto. Não precisa de tanto. Pode esconder algumas coisas. Por quê, gente? Ninguém me conhece mais do que minha mãe. Uma vez eu fiz uma redação sobre a senhora. Nossa, sobre a senhora. Eu falei assim, minha mãe, a Kika, ela lê os meus lábios, lê a minha mente sem erros de leitura. Sem erros de leitura. Ela sabe tudo, gente. Hoje vocês vão poder perguntar tudo. Mãe, você vai responder tudo isso mesmo? Você vai ser hoje sincera? Hoje eu vou falar toda a verdade, gente. Tô afim de revelar tudo. Kika 2021, quero bombar. Vamos começar? Você tá preparada? Qual é o seu filho preferido? A sua filha preferida? Pense, responda no final. Mas tem um filho preferido? Gente! Nossa, mas as mães não amam todos os filhos iguais? Não é assim que funciona? Então calma aí, que agora você vai ver só. Vamos começar. Eu vou começar com uma bem tranquilinha. Me perguntaram aqui, Sabrina... Por que o seu nome é Sabrina? Gente, porque eu queria combinar o final do nome. Cafona, né? Cafona. Karina. Cafona. Sabrina. Cafona. Não, calma aí. Mas a gente tem... Você colocou a Karina, a mais velha. Aí o Karim, o mais novo. Mais Por novo. Que eu que sou do meio junto com Sabrina? Porque combinava com o final. Eu acho que é carinhoso. Esse Ina, eu acho super carinhoso. Ah, o Karim vem de carinhoso? E o Sabrina vem do quê? O Karim era um professor que a gente tinha muito carinho por ele, seu Karim. E eu estava em Bauru. Você era tão puxa-saco, eu devo ter te passado de ano. Não. Porque a pessoa colocar o nome do professor no filho é porque ela precisava passar de ano, gente. Não é possível. E eu fui misturada em quem? Naqueles romances que chamam na banca? Tinha a Júlia e Sabrina, não tinha? É, na época tinha muito livrinho, assim, de história, de amor, tudo com o nome de Sabrina. Gente, essa pergunta aqui, ó, vamos lá. Com quantos anos a Sabrina perdeu a virgindade? Bom, gente, eu levei a Sabrina no médico, eu acho, na ginecologista, acho que foi em 2018. Foi quando ela engravidou da Zoe. Ah, é? Foi aí mesmo que eu perdi a verdade. Bom, mãe. Toca aqui. Peitinho. Dona Kika, as pessoas querem saber. Na casa da Sabrina, quem entra pela frente também entra pelos fundos? Calcinhas? Não, gente, não lava não, viu? Não, tá bom. Você vai me entregar? Eu posso falar o que você faz com as calcinhas? Eu posso falar o que você faz? Pode falar. Eu não tenho nem coragem de falar o que ela faz aqui. Eu, por exemplo, não lavo minhas calcinhas no banho. Tá? Às vezes eu lavo. Em viagem, eu lavo. Já a Dona Kika, ela... Posso falar? Eu lavo a calcinha... Depois eu me lavo com a calcinha. É do jeito. Ela usa calcinha. É do jeito isso. Ela usa calcinha de bucha. Eu não sei quem mais que isso. Não sei se alguém no mundo faz isso. A pessoa usa calcinha de bucha. Bicão de fora pra lá. Não fico, fica não, assim, gente. Fica assim, todo mundo vê ela.
É carinho, ela tá na frente do carinho. Tá na frente da caralho. Eu não fico, não. Na frente da frente de todo mundo. Fica assim. Ela, a bucha dela. Ô, gente, vocês querem saber sobre a Sabrina, não é sobre mim. Ela fica, vai, vamos lá. A Sabrina solta pum? Solta. Oi? Mãe, você não pode falar que ninguém solta pum. Porque a senhora, até os seus netos falam. A vovó parece uma metralhadora. A vovó vai... Kika, o Felipinho fala assim, o Felipinho, mano, a vovó Kika parece uma metralhadora, ela solta muito pum, entendeu? Em vários lugares solta pum, você não espera ninguém sair do lugar, parece uma metralhadora. Então você vai falar que eu solto pum no banheiro, você, dona Kika. Todo mundo sabe, todo mundo sabe dessa casa, sabe que você solta pum. Olha o guardanapo de onça, tipo. Os lados de onça, porque ó, ela vai usar dos dois lados, por isso que ela tá. Qual presente você gostaria que a Sabrina te desse? Uma bucha. Agora, uma pergunta aqui que mandaram. Eu quero saber o seguinte: vibrador é traição? É um complemento. É um acessório, porque, né, mãe? É um acessório, porque a gente não sabe, né, quando que é o casal. Ah, então eu vou te dar um presente. Bom, tá aí um presente que eu posso te dar. Vou dar um vibrador pra minha mãe, já vi, né? Você daria vibradores pras suas amigas de presentes? Ah, eu acho que não. Mas e pra menino? Você daria pros amigos? Ah, pros amigos sim. Eles têm, eles têm cara de... Estão com um foguinho aí. Nossa, é muito fogo. Oh, mãe, e pra Beth, você daria um vibrador de presente? Daria. Obrigada. Você acha que deveria existir Viagra pra mulher também, já que existe pra homem? Você acha errado não ter Viagra pra nós mulheres? Ah, eu acho que deveria ter, sim, porque eu acho que é a mesma coisa, os mesmos direitos que o homem tem, a mulher tem. Vamos fazer um Viagra nosso e vender por aí? Vamos ficar sócia? Gente, vou ganhar dinheiro. Vamos ficar sócia nesse Viagra? Viagra natural, vamos inventar uma receita pra mulherada? Nossa, vai bombar. Vai bombar nosso Viagra, dona Kika. Pra qual viagem a Sabrina deveria te levar? Vamos lembrar que você viajou bastante, né, Marlon? Dona Kika foi pra Paris, comigo, com a Zoe, Milão, foi pra Barcelona, foi pro Nordeste, foi pra Disney. É, eu acho que você tem grávida, que me levar pro Japão. Líbano. Pro Japão você não me levou ainda. Eu acho que ela pro tem Japão. Pro Japão. Ó, eu vou falar uma coisa pra você, eu sou madrinha do time Brasil. Então esse ano era pra ter sido ano passado, né, as Olimpíadas. Era pra ter sido ano passado as Olimpíadas, não teve. Se tiver esse ano, então, conheço essas raízes. Ô mãe, tem muitas mães aqui querendo saber como você me educou na adolescência, porque tá passando por esse momento com a filha. Eu me preocupava muito em ter muito diálogo. Nunca bati, sempre assim, conversei, falou, como que você tá? Você tá passando bem, tem algum problema? Então vocês sempre tiveram essa proximidade e essa liberdade de chegar e falar. Você era tinha? Muita conversa. Você tinha essa liberdade? Tinha, mas você também me acordou com a vassoura. Eu tinha uma preocupação. Teve um dia que minha mãe... Eu já me dá risada porque uma vez a minha mãe, ela sempre cobrou muito da gente as nossas responsabilidades. Ela sempre falou assim, primeiro o dever, depois o lazer. Primeiro o estudo, depois você vai se divertir com seus amigos. Aí num sábado que eu tinha saído um dia antes, eu não sei o quê, de manhã ela acordou com a vassoura assim, pegou a vassoura. Acorda vocês duas, né, Karina?
vem ajudar sua mãe aqui na loja, vem trabalhar na loja. Então minha mãe sempre teve esse lado. É, assim. Eu tive essa preocupação muito grande, eu falava assim, ó, o dia tem 24 horas, 12 dias e 12 noites. Então, nessas 12 horas você tem que dividir, dá pra você brincar, dá pra você estudar, dá pra fazer tudo. Mas eu lembro que a sua preocupação sempre foi assim, eu quero educar vocês pra vocês serem independentes de mim. Exatamente. Não precisarem de mim. Porque meu pai já falava isso, ele falava assim, nós somos em três, então ele falava assim, não somos três geixas, são três samurais, falava. Você vê que a Zoe faz por mim, que a Zoe faz comigo, e você lembra dos seus filhos fazendo com você. Muito dessa, ela é muito carinhosa, né, a Zoe? E vocês também, ela assim, ela é nossa, toda hora, ai, vovó, eu te amo, vovó. Ela fala toda hora que te ama, né? Toda hora. Gente, toda hora. É incrível. Ela fala assim, você me protege, vovó? Ela fala... Gente, onde essa menina aprendeu isso? Ela tem 2 anos, acabou de fazer 2 anos. Você me protege, vovó? Ela fala, meu Deus. Ela toda hora fala assim, me protege. Toda hora. É, então, assim, essa parte de ser carinhosa é muito com vocês. Pra encerrar, mãe, qual é o conselho que a mãe Kika dá pra mãe Sabrina? Eu acho que o mais importante no relacionamento de mãe e filha é você ser amiga da sua mãe. Ela saber que ela pode confiar, que ela pode chegar em você e perguntar as coisas, sabe? Sem ter medo, sem sentir uma autoridade na pessoa da mãe. Então é muito importante a Sabrina sempre falar pra ela. Você pode falar pra mim o que você quiser, o que você pensar, porque aí a criança sempre vai ter liberdade com você. Agora, mãe, a primeira pergunta que eu te fiz, você enrolou e não respondeu. A gente quer saber, quem mandou foi a Karina a pergunta. Que é minha mãe. Karina Sato Raul mandou assim: mãe, o carinho é mesmo? Queridinho da mamãe, é isso? É isso, dona Kika? Não, não, gente. Eu acho que toda mãe, ela é... Amo os três, eu amo os três. Gaguejou. Da mesma forma. Não tenho preferência nenhuma. Mas posso falar porque eu também acredito nisso que minha mãe tá falando? Porque ela ensinou nós três a amar tanto um outro. Porque às vezes eu falo assim, hoje meu irmão tá precisando da minha mãe. É, tem dia que eu falo, minha irmã tá precisando da minha mãe. Tem dia que a gente fala assim, eu falo, mãe, vai lá ajudar a Karina, mãe, vai lá ajudar o Karim. E o Karim fala isso pra minha mãe, vai lá ficar com a Sabrina tá precisando de você. Então a gente se ama tanto, a nossa família é tão unida, que a gente quer a mãe perto de todo mundo. É, a gente nunca brigou pelo amor da minha mãe. Nunca. Porque ela trabalha, viu? Mãe, vai lá pra casa da Catarina, vai lá. Vai lá, vai. Ô, gente, ó, quem gostou desse vídeo, curte aí, compartilha com a sua mãe, com a sua vizinha, com a sua tia, com a sua filha, com todo mundo, tá bom? É isso. Curte, comenta aí o que vocês querem ver. Né? Se inscreve no canal aí, no meu e no da minha mãe, da dona Kika. E manda perguntas que a gente vai responder. Você vai responder? Eu vou. Vamos fazer um respondendo pro seu. Vocês vão ver só o que eu vou responder, vou entregar essa véia. Mais, né? Mais do que já entregou.